Bom, vamos lá, pessoal. Bom dia mais uma vez a todos e todas. Hoje nós vamos falar sobre o sistema interamericano, pelo menos fazer uma introdução ao sistema interamericano. É bem verdade que em uma única aula eu não vou conseguir esgotar a matéria, não seria essa a pretensão. Nós teremos dois momentos para falar sobre esses aspectos mais introdutórios do sistema interamericano e mais à frente teremos aulas específicas sobre outras temáticas que envolvem, como Corte Interamericana, diálogo, controle de convencionalidade, etc. Eu vou projetar aqui a minha tela, mostrar o material que iremos utilizar na aula de hoje. De maneira um pouco até rudimentar, eu vou mostrar para vocês a aula em Word. Certo, pessoal? Até tenho uns slides, mas eles não tão completos. Vamos para cá. Está aparecendo aí para vocês, né? Tá sim, professor. Obrigado. Só chegar aqui no sistema interamericano. Bom, pessoal, vou só dar uma revisada aqui, aproveitando, porque creio que a professora Yara já trabalhou com vocês, Direito Internacional dos Direitos Humanos, né, alguns aspectos históricos dos direitos humanos, desde a fase pré-Estado constitucional, né, da antiguidade, da transição do medievo para a modernidade, já com a limitação de direitos, passando pelos contratualistas, pelo pensamento kantiano, o constitucionalismo liberal e as declarações de direitos, notadamente a Revolução Inglesa, a Revolução Francesa, o constitucionalismo social, destaque aí para a Constituição Mexicana, o processo de internacionalização dos direitos fundamentais, né, os seus precedentes históricos, como direito internacional humanitário, a Liga das Nações, e o próprio surgimento da OIT, né, a internacionalização de direitos fundamentais no pós-guerra, o grande marco do processo de internacionalização foi realmente após a Segunda Guerra Mundial, com a Carta das Nações Unidas, em 1945, com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, em 1948. Depois nós tivemos o surgimento do direito internacional dos direitos humanos, por assim dizer. Vocês estudaram a terminologia, fundamento, especificidade e interpretação dos direitos humanos. Interessante ter essa visão jus naturalista e positivista, a fundamentação dos direitos humanos, as especificidades ou características dos direitos humanos, que eu estou elencando aqui apenas as principais, interpretação conforme, máxima efetividade, efeito útil, interpretação autônoma, interpretação evolutiva, interpretação pro persona, primazia da norma mais favorável, princípio da proporcionalidade, até que chegaram na proteção global dos direitos humanos, sistema ONU, isso aí penso que foi tratado com a professora Yara. Então, a partir de agora, comigo, introdução ao sistema interamericano de proteção aos direitos humanos, essa é a sigla que eu costumo utilizar, é que boa parte da doutrina é SIPDH, alguns até tiram o P, botam SIDH, mas eu prefiro SIPDH. Temos algumas questões iniciais que serão aqui trazidas. Primeiro que o sistema interamericano ele teve sua origem no âmbito da OEA, da Organização dos Estados Americanos. A OEA, que é um organismo com vocação política, por assim dizer, é uma organização intergovernamental, não tem status de supranacionalidade, né, diferentemente da União Europeia, mas a Organização dos Estados Americanos abriga, acolhe o sistema interamericano de proteção aos direitos humanos. Vou falar um pouquinho mais da OEA daqui a alguns minutos. Então, lembrando que essa é uma disciplina bilíngue, né? Então, nós podemos trazer aqui um pouquinho de espanhol sem nenhuma dificuldade. Então, no âmbito da OEA, dentro desse processo de humanização da Organização dos Estados Americanos, que está inserido o Sistema Interamericano de Proteção aos Direitos Humanos. Ela foi fundada em 1948, mas só a partir de 1960, como diz González Morales, que se pode falar propriamente na existência de um sistema interamericano, de um sistema especializado. Fabián Salvioli, um autor argentino que eu gosto bastante de suas obras, de seus textos, ele fala que o sistema interamericano ele apresenta as seguintes características: a coexistência do mesmo junto a outros regimes dentro do campo protetivo internacional. Vocês já viram um sistema global e esse sistema global ele startou essa proteção internacional dos direitos humanos de uma maneira um pouco mais robusta, mas é claro que nós temos sistemas regionais, né, o sistema europeu, o sistema africano, o sistema interamericano, em outras regiões há até algumas iniciativas, mas não podem ser considerados sistemas, porque não há órgãos de controle e monitoramento, inclusive cortes e tribunais internacionais, regionais no caso específico. Mas no sistema interamericano ele convive com outros regimes, inclusive alguém que esteja sujeito à proteção, à tutela do sistema interamericano, poderá também estar sob a tutela do sistema global, do sistema onusiano, como é o caso dos brasileiros, né? Já que o Brasil incorporou a maioria dos tratados do sistema global. Então, esse sistema interamericano, ele coexiste, e alguns autores até já se dedicam a estudar um eventual, como se dá essa relação entre os sistemas. A proteção dos direitos humanos, ela pode ocorrer no âmbito do direito internacional do mar, no âmbito do direito internacional econômico, até no órgão de solução de controvérsias da OMC, posso ter decisões protetivas que acolham a proteção dos direitos humanos, claro, de maneira um pouco mais simples, já que não é o papel direto. Na própria Corte Internacional de Justiça, né, que vem se debruçando, a doutrina vem se debruçando ao estudo da Corte Internacional de Justiça, que, apesar de não ser diretamente vocacionado, mas que também protege direitos humanos em determinadas decisões, o Tribunal Internacional Penal, como queiro, e esses tribunais regionais. Então, observem que eu posso ter uma determinada matéria, a proteção dos direitos humanos, sendo debatida em diversos frontes, em diversas frentes. Isso não quer dizer que esses sistemas colidem em absoluto, mas que há uma coexistência de regimes protetivos no âmbito internacional, e a gente, enquanto internacionalistas, vai ter que saber lidar com essa coexistência de sistemas. Há uma unidade de órgãos e procedimentos em relação ao mecanismo de casos individuais. No caso aqui, nós vamos ter a Comissão e a Corte Interamericana como órgãos de monitoramento e controle do sistema interamericano, e uma estreita relação do sistema interamericano com a democracia, né? Há hoje uma nítida associação, não é bem de hoje, pessoal, já tem algumas décadas, entre democracia e direitos humanos, né? Já que os direitos humanos, o ambiente mais propício para que eles sejam concretizados, é justamente dentro do espaço em que a democracia esteja consolidada, estabelecida, né? Então, há essa estreita relação entre o sistema interamericano e a democracia. A democracia é levada a um dos elementos centrais do sistema interamericano. Piovesan, ela deixa bem claro que o sistema global e regional, eles não são dicotômicos, eles são complementares. Mas quando chegarmos aqui nos aspectos mais processuais, vocês verão que evita-se a litispendência, né? Se o caso já estiver sendo apreciado no sistema global, ele não será no âmbito regional. Cabe à vítima escolher qual o sistema mais favorável. E aí, para que ela escolha, ela vai ter que conhecer do sistema, né? E daí esse papel, estamos aqui na UFRN, na disciplina de Direito Internacional dos Direitos Humanos, tentando trazer essas noções, esses conhecimentos, desenvolver competências e habilidades para, quem sabe, vocês possam atuar enquanto advogados, representantes das partes, enfim. Defensores públicos interamericanos, para quem quiser seguir a excepcional carreira da Defensoria Pública, e aí vocês vão poder ajudar várias vítimas. Infelizmente, ainda temos graves violações aos direitos humanos no nosso país, na própria América Latina. O meu amigo professor Sidney Guerra, né, da Universidade Federal, dentre outras, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, ele disse que no âmbito interamericano existe um sistema duplo de proteção. Um sistema geral baseado na carta, essa carta aqui é a Carta de Bogotá, eu vou explicar um pouco de forma mais detida à frente, a carta que criou a Organização dos Estados Americanos e a Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem. Eu nem gosto dessa expressão do homem, já falei para vocês, bem machista, mas é o nome, é o título do documento, eu não posso me furtar nesse momento. Então, há um sistema baseado na Carta de Bogotá e na Declaração Americana, e um sistema que abarca apenas os estados que são signatários da Convenção Americana, né, e de outras convenções que também estabelecem a jurisdição da Corte Interamericana, como eu irei mostrar um pouco mais à frente. Então, são dois sistemas, basicamente, um sistema para os países que ratificaram a Convenção e se submetem à jurisdição da Corte, sistema muito mais robusto, porque tem um tribunal, E o sistema para aqueles que não fizeram isso, que é o sistema baseado na carta e na declaração, um sistema mais simples, uma proteção um pouco menor. Então, o sistema da Carta de Bogotá ele é mais abrangente, porque pega países que fazem parte da OEA, sem dúvida alguma, é mais abrangente, tem um número maior de países, mas ele é menos protetivo, porque não conta com um instrumento que classicamente é enquadrado como hard law, ou seja, a Convenção Americana de Direitos Humanos, e com o Tribunal Internacional, que seria a Corte Interamericana de Direitos Humanos. Basicamente, a proteção dos direitos humanos nas Américas ela é formada por 4 diplomas normativos, pessoal. E aí, quando vocês forem pesquisar sobre desaparecimento forçado de pessoas, por exemplo, sobre tortura, sobre garantias judiciais, enfim, sobre... alguém me procurou sobre... E eu já vi aqui que tem um projeto. Sobre direito interamericano antirracista, né? Antirracismo, controle, combate ao racismo no sistema interamericano. Vocês vão olhar as normas da Carta da OEA, se tem alguma, da Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem, da Convenção Americana de Direitos Humanos, do Protocolo de São Salvador e dos demais tratados, inclusive tratados específicos, se for o caso, que formam corpus iuris interamericano, como nós vamos estudar mais à frente. Pessoal, alguma dúvida até aí? Alguém? Algum comentário, crítica, indagação? Ninguém? Ok. Evolução do sistema interamericano. No trabalho que já tem até alguns anos, 20 anos tem esse trabalho, se não me falha a memória, a Olaya Hanashiro, ela atribui 5 etapas dentro do processo de evolução do sistema interamericano. A primeira etapa seria a dos antecedentes do próprio sistema. É uma etapa marcada pela mescla de alguns instrumentos de conteúdo e efeitos jurídicos variáveis. Aqui eu já tinha algumas convenções no âmbito das Américas, sim, que eram orientadas ou voltadas à proteção de categorias específicas, públicos específicos, ou mesmo que traziam algumas normas em seu bojo que podem ser consideradas de direitos humanos. Isso aqui está, essa primeira etapa entraria entre as décadas de 30 e 50. Tá certo, pessoal? Depois nós tivemos uma segunda fase, uma segunda etapa, e aqui nessa primeira eu queria destacar um tratado de proteção aos estrangeiros. Isso mostra que a proteção aos direitos dos migrantes, eu sei que tem projeto aqui falando sobre proteção dos migrantes, ela já estava desde desses antecedentes do próprio sistema interamericano. E aqui eu tenho Convenção de Proteção Estrangeira, algumas normas sobre asilo, né, sobre asilo diplomático, que não deixa de serem normas de proteção aos direitos humanos, então mostra que a proteção ao migrante estava já nesses antecedentes, né, do processo de evolução do sistema interamericano. A segunda fase seria a fase de formação do sistema interamericano, né, que se caracterizou solitariamente pelo papel da Comissão Interamericana. Ainda não tínhamos a Corte, né, nós tínhamos a Comissão, pessoal, ela foi criada não pela Convenção Americana, depois eu vou falar especificamente, tirarei um momento e uma aula para falar só sobre a Comissão Interamericana, mas a Comissão ela foi criada antes, então ela tinha esse papel aí solitário da promoção e proteção dos direitos humanos no âmbito do sistema interamericano, e, claro, ao longo do tempo, as suas competências foram se expandindo até chegar ao que nós temos hoje, mas principalmente a partir de 1959. A terceira fase seria a institucionalização convencional do sistema, né, a partir da entrada em vigor da Convenção Americana, a Convenção Americana que é de alguns anos antes, né, 69, mas entrou em vigor só em 78, quando adquirir um número mínimo de ratificações. Nós vamos ter um momento também para falarmos especificamente da Convenção Americana. A quarta etapa seria, a partir do início da década de 80, o Sidarta Legale até fala bem, dizendo que aqui eu tenho uma corte Pedro Nikken, né? Corresponde à consolidação do sistema, evolução da jurisprudência da Corte Interamericana, adoção de novos instrumentos de proteção. Interessante aqui a atuação da Corte Interamericana com opiniões consultivas, logo no início do seu funcionamento. E uma quinta etapa, uma etapa de fortalecimento do sistema interamericano, já numa corte, nas palavras de Sidarta Legale, Cançado Trindade, né, que se impõe até os nossos dias, e de um fortalecimento realmente, e até uma mudança de paradigma das decisões da Corte Interamericana, como nós iremos estudar um pouco mais à frente. Então, o González Morales, ele diz que, em 1990, aparece um momento de inflexão do sistema interamericano, posto que nessa data se produz uma reformulação de uma série de características do sistema, ao transitar-se de regimes autoritários, vocês podem observar, inclusive, foi a realidade brasileira, a governos civis. Então, claro que, muito embora o sistema interamericano ele tenha se originado, se formado no momento de Guerra Fria, no âmbito político, no momento em que muitos países da América Latina ainda vivenciavam processos de ditaduras, né, como a Argentina, Paraguai, Brasil, Chile, México, enfim, e por aí vai. É nítido que, com a redemocratização, o ambiente ficou mais propício para a consolidação e desenvolvimento do sistema interamericano. Mas, detalhando um pouquinho mais esses antecedentes, pessoal, eu trago aqui que o sistema interamericano ele não nasceu assim do dia para a noite. Observem que é uma construção que já tem aí quase dois séculos, né, que se vem tratando da proteção dos direitos humanos no continente interamericano. Tudo iniciou com o princípio da solidariedade pan-americana. Eu não vou entrar aqui nos aspectos mais densos das relações, da história das relações internacionais na América Latina, mas, de fato, o princípio da solidariedade pan-americana contribuiu para a construção do sistema regional. É tanto que a doutrina identifica três fases dessa evolução no marco desses antecedentes. A primeira fase seria de 1826 e 1880 e 89. Né? Aqui é que eu tenho um pensamento de Olaya Hanashiro, acho que aquelas etapas iniciais foi com Cançado Trindade. Essa primeira fase deu início com o Congresso do Panamá, em 1826, por iniciativa do Simón Bolívar, que vocês devem conhecer, todo latino-americano deveria conhecer, tem até um seriado. Organizou-se um congresso na cidade do Panamá, em 1826, destinado a aprovar um projeto de tratado constitutivo de uma confederação de todos os estados do Novo Mundo, objetivando manter a paz e a segurança de todos os membros, tendo esse movimento de ideias recebido o nome de panamericanismo, como bem lembra Mazzuoli. Então, isso aqui foi o primeiro antecedente desde 1826, observem aí que já tem um bom tempo. Depois evoluímos para o Tratado da União Perpétua, Liga e Confederação, né, que uniria Grande Colômbia, México, ainda se falava em Grande Colômbia, México, América Central e Peru, né, dentro... Professor, já podia falar aqui numa supranacionalidade? Não, pessoal, não era isso. Mas eu já tinha um início, como eu já disse, alguns indícios da formação de movimentos, inclusive de cooperação para a proteção da paz e dos direitos humanos no âmbito da América, pelo menos de uma parte dela, do continente americano. O texto final do tratado não foi ratificado pela Grande Colômbia, portanto, não entrou em vigor porque exigia tal fato, mas é reconhecido historicamente como um importante antecedente. Essa segunda fase seria de 1889 a 1945, né, que se caracterizou pela primeira Conferência Internacional Americana em Washington, né, 1889-1990, que originou a União Internacional das Repúblicas Americanas. Talvez essas organizações internacionais, eu não sei se vocês chegaram na disciplina de Direito Internacional Público a conhecê-las, porque elas ficaram do ponto de vista histórico, por isso que eu não irei me aprofundar, né? O mais interessante é falar da OEA, que decorreu dessas organizações aqui. Então, a segunda conferência, nós temos aqui no marco a Convenção Relativa aos Direitos dos Estrangeiros, Cidade do México, 1902. Observem o quão antiga é a proteção dos estrangeiros Eu nem utilizo mais essa expressão estrangeiro, dos imigrantes, dos migrantes, no âmbito do continente americano. Já em 1902, na Cidade do México, tivemos, inclusive, uma declaração, a Declaração do México. A terceira conferência reunida no Rio de Janeiro, em 1916, que criou a Secretaria Internacional das Repúblicas Americanas. Interessante aqui, a União era a organização, essa secretaria atuava executando as diretrizes, colocando em prática aquilo que era decidido, deliberado, enfim, no âmbito da União Internacional. Na quarta conferência, em 1910, eis o surgimento da União das Repúblicas Americanas, da União Pan-Americana, e foi justamente no âmbito da União Americana que passamos a ter algumas iniciativas pontuais relacionadas à proteção dos direitos humanos, notadamente sobre asilo político, mais uma vez mostrando que o tema das migrações, o tema migratório, estava presente desde o início, já que a tradição latino-americana do asilo político é muito forte, inclusive tem deputado federal aí pedindo asilo político, felizmente sendo negado, felizmente porque não é o caso de concessão. Claro que o asilo se desenvolveu, esse asilo político se desenvolveu até mais na América Latina do que em outros continentes. Terceira fase, com o fim da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos a Conferência de Chapultepec, no México, em 1945, justamente para discutir os problemas da guerra e da paz, e aí nós tivemos o início do processo de institucionalização jurídica da Organização dos Estados Americanos. Dela decorreu a Declaração do México, eu já tinha mencionado, México, Panamá, nesse primeiro momento de grande impacto, né? Muitas discussões nessa fase dos antecedentes do sistema interamericano. E aí, na Declaração do México, foram apresentadas algumas resoluções sobre liberdade de informação, né, o direito à informação, que não pode ser esquecido, ainda mais nessa era na era da informação, da tecnologia, que se fala em direitos humanos comunicativos, né? Quando se fala na liberdade de expressão, a gente tem que ir além, tem que falar também da liberdade de informação, no âmbito da internet. Enfim, é um tema também bastante palpitante, a liberdade de informação, liberdade de expressão, liberdade de informação no âmbito do direito internacional do sistema interamericano. Então, foram aprovadas as resoluções sobre liberdade de informação, defesa e preservação da democracia no continente americano, proteção internacional dos direitos essenciais da pessoa humana, que ainda mencionados como do homem, discriminação racial, né? O pessoal que vai trabalhar aqui, que vai pesquisar sobre antirracismo, que busque essas primeiras resoluções, que tratavam, as primeiras normas tratavam sobre a matéria, e princípios sociais, né, das Américas, mostrando também que a proteção dos direitos sociais ela é de debate, era debatida já nos antecedentes do sistema interamericano. Foi também nesse âmbito que foram preparados os projetos da Carta da OEA, né, conhecida como Carta de Bogotá, e da Declaração Americana dos Direitos Humanos. Vou baixar aqui, vai que eu veja algum semblante, estou vendo de Joel. Pessoal, alguém alguma dúvida sobre esses pontos, sobre esses antecedentes? Tirei alguns minutos para eles. É bem verdade que nos livros vocês encontrarão maiores informações, não tão grandes assim, vai ter que fazer uma pesquisa um pouco mais densa. Normalmente os livros passam por isso bem, bem rápido, os manuais, os cursos de direitos humanos. Mas se ninguém tiver nenhuma dúvida, eu vou passar para a Organização dos Estados Americanos, para a OEA. Alguém? Ninguém? Ok. Então, a OEA, né, vocês vão me ouvir falar um pouquinho mais direitos para mais pessoas, tá? Aí aprendi a usar a ferramenta de recortar aqui do computador, com a logo da OEA. Surgiu na 9ª Conferência Interamericana, em Bogotá, por isso que se chama Carta de Bogotá, da belíssima Bogotá. Tive a satisfação de viver e pesquisar lá um tempo, na excepcional Universidade Externada de Colômbia, biblioteca impecável, não deve nada às bibliotecas europeias. Aliás, as universidades colombianas são de excelente nível. Então, na 9ª Conferência Interamericana, pessoal, foi aprovada a Carta da Organização dos Estados Americanos, a Carta da OEA, e também foi adotada a Declaração Americana de Direitos e Deveres do Homem, né, que eu vou falar com maiores detalhes mais à frente, mas que eu já deixo aqui uma curiosidade. A Declaração Americana de Direitos e Deveres do Homem, ela é mais antiga do que a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Certo? Ela pode ser considerada, inclusive, um antecedente. Algumas normas são bem semelhantes, inclusive. Então, a outrora, já aqui mencionada, União Pan-Americana, transformou-se em Organização dos Estados Americanos. O meu amigo professor da PUC Campinas, Silvio Doutramel Neto, tem até a edição nova, 6ª edição do livro dele, muito bom, curso de Direitos Humanos, diz que a OEA é o resultado de um movimento conhecido como Pan-Americanismo, fomentado pelos Estados Unidos. Interessante que os Estados Unidos até fomentou isso, mas que hoje não se submete à jurisdição da Corte Interamericana, o qual se iniciou ao final do século XIX, visando a abertura de mercados e a cooperação técnica em países do continente americano. Então, surgiu com um viés político-econômico, né, mas depois envolveu a discussão da proteção dos direitos humanos, assim como foi na própria União Europeia, né, que surgiu também com viés político-econômico e depois acolheu a proteção dos direitos humanos. Então, essa carta da OEA, pessoal, passando aqui algumas particularidades. Né, ela consagra o objetivo de manutenção da paz, e aí eu já tenho uma associação entre o direito humano à paz, né, a proteção à paz, proteção internacional à paz, e a segurança no continente. Os estados fundadores, Argentina, Bolívia, olha o Brasil aí, Chile, Colômbia, Costa Rica, Cuba, Equador, El Salvador, Estados Unidos, Guatemala, Haiti, que infelizmente passa por inúmeros problemas, inclusive agora com o assassinato do seu presidente, Honduras, Nicarágua, Panamá, Paraguai, Peru, República Dominicana, Uruguai e Venezuela. Também temos a situação da Venezuela, mas foi um dos estados fundadores da Carta da OEA. Ela entrou em vigor em 13 de dezembro de 1951, já tem 13 de dezembro de 51, estamos aí para quase chegando próximo ao aniversário, né, nesse semestre da OEA, da Carta da OEA, com o depósito do 14º instrumento de ratificação. Vocês sabem que, até com base na previsão da Convenção de Viena de Direito dos Tratados, alguns tratados entram em vigor só quando alcançam um determinado número de ratificações. Foi o caso da Carta de Bogotá, que criou a OEA. É o tratado constitutivo de uma organização internacional. Cuidado, pessoal. Alguns autores falam a Constituição, com C maiúsculo, da OEA. Sim, como se fala na Constituição da OIT. Enfim, não é Constituição no sentido que vocês conhecem lá do constitucionalismo. Aqui é Constituição de ato constitutivo da organização internacional. Por favor, quando vocês virem Constituição da OIT, não achem que está se falando sobre uma carta constitucional no sentido clássico. Muito embora alguns autores defendam a existência de uma Constituição global, como é o caso de Ferraioli, nós ainda não temos um documento para chamar de Constituição, nem há ainda um reconhecimento de normas constitucionais globais em vários dispositivos, em vários tratados e convenções internacionais, muito embora estamos caminhando para isso, penso eu. Então, essa organização surgiu também no contexto da Guerra Fria, e aí é uma organização intergovernamental, em que a soberania era o cerne. Não pensem que Ferraioli diz que a soberania morreu, mas aqui a soberania está vivíssima, né? O que dá para a gente discutir é o seu caráter absoluto. Esse, sim, efetivamente faleceu. Hoje a soberania ela é relativizada pelo próprio exercício da soberania dos estados, né? que se autolimitam. A teoria da autolimitação de Jelinek já trazia um pouco dessa ideia. Mas ela surgiu no contexto da Guerra Fria. 35 estados fazem parte hoje da OEA, né? Tem sua origem histórica, como Mazzuoli bem disse, que o Sistema Interamericano de Proteção aos Direitos Humanos tem sua origem histórica com a proclamação da Carta de Bogotá. Entretanto, alguns outros autores dizem que é com o advento da Convenção Americana de Direitos Humanos, já outros dizem que é com a Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem. Enfim, de fato, o Sistema Interamericano surge no âmbito da OEA, e a Carta de Bogotá, com todas as suas limitações, deve ser aqui mencionada. Eu fiz um recorte também lá do site da OEA, pessoal, dos 35 países que hoje fazem parte, integram, são membros da OEA. Destaque aí para Cuba, que ficou suspenso por um tempo, mas que essa suspensão já foi retirada, certo? E já voltou, já pode voltar a participar da OEA. A carta da OEA, ela está dividida em três partes, né? A primeira é a dogmática, ou de princípios, do artigo 1º ao 52. Penso que, até por curiosidade, vocês devem entrar no Google, digitar Carta da OEA, ou entrar no site da OEA, ou, enfim, da Corte Interamericana, tem lá, da Comissão Interamericana, e passar os olhos na Carta de Bogotá. Então, a primeira dos princípios, artigo 1º ao 52, a segunda, na sua parte orgânica, né, sua organização, seus órgãos, sua estrutura, do artigo 53 ao 130, e a terceira relativa às disposições finais e transitórias dos artigos 131 a 146. Ela já foi reformada 4 vezes, pessoal: Protocolo de Buenos Aires, em 67, Protocolo da belíssima Cartagena de las Indias, de 1985, Protocolo de Washington, de 1992, e Protocolo de Manágua, um pouco mais recente, 1993. Em sua estrutura, ela tem a Assembleia Geral, a reunião de consulta de ministros das relações exteriores, os conselhos, né, Conselho Permanente da Organização e o Conselho Interamericano de Desenvolvimento Integral, a Comissão Jurídica Interamericana, que sua sede no Rio de Janeiro, organiza, inclusive, um curso muito interessante, né, um curso voltado ao direito internacional. Eu recomendo esse curso para vocês. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos, como eu já disse, ela não foi criada pela Convenção Americana. Nós vamos detalhar, né, fazer estudos mais aprofundados sobre a comissão, a Secretaria-Geral, as conferências especializadas e os órgãos especializados. Professor, há muitas disposições sobre direitos humanos na Carta da OEA? Não. Além de não, elas ainda são disposições muito genéricas, né? Tanto que eu vou passar por elas aqui rapidamente. A Carta da OEA, ela proclamou de modo bastante genérico esse dever de proteção aos direitos humanos. No preâmbulo, por exemplo, fala no respeito dos direitos essenciais do homem. E aí eu insisto na crítica ao uso da expressão direitos do homem, expressão machista. Deveria ser direitos humanos, direitos da pessoa humana, direitos dos indivíduos, que seja. Qualquer coisa menos direitos do homem, porque é ainda muito, muito carregada de machismo. O artigo 3º, inciso 1, os Estados americanos proclamam os direitos fundamentais da pessoa humana. Observem que, muito embora do ponto de vista didático, temos uma diferença já clássica entre direitos humanos, que são de matriz internacional, e direitos fundamentais, que são aqueles que estão no catálogo constitucional de determinada ordem, aqui faltou um pouquinho de apuro técnico. Os Estados americanos proclamam os direitos fundamentais da pessoa humana, né? Que poderia até caber os direitos humanos, sem fazer distinção de raça, nacionalidade, credo ou sexo. Já continha aqui o princípio da não discriminação, igualdade e não discriminação. Recomendo a tese de doutorado da professora Yara. Se você tem aí no seu projeto um tópico que fala sobre igualdade e não discriminação, não é possível que você não tenha buscado a tese de doutorado da professora Yara, publicada como livro pela LPR, que fala da igualdade e não discriminação de forma excepcional. Então, o artigo 17 da Carta estipula que o desenvolvimento deve ser feito respeitando os direitos da pessoa humana e os princípios da moral universal. Eu tenho dificuldades para identificar o que é essa moral universal, concretizar, trazer uma dimensão, uma densidade jurídica para isso aqui, mas direitos da pessoa humana, aqueles que gravitam ao redor da dignidade da pessoa humana, sem dúvida. O artigo 45 da Carta também estabelece os direitos, também fala em direitos sociais, né? Estabelece direitos sociais, tais como direito ao bem-estar material, direito ao trabalho, direito à livre associação, direito à greve, à negociação coletiva, direito à previdência social e assistência jurídica para fazer valer seus direitos, né? E aqui eu poderia até, dentro dessa assistência jurídica, o acesso à justiça, pelo menos no sentido mais específico. Também fala no direito à educação. Olha aí, pessoal, que eventualmente venha abordar o tema da proteção interamericana à educação, que infelizmente vem sendo tão violada. Eu até me pergunto se não há um estado de coisa inconvencional em matéria de educação aqui no Brasil, mas fala no direito à educação como fundamento da democracia, da justiça social e do progresso. Lembrando que essa tese do estado de coisa inconstitucional, né, decisão lá da Corte Constitucional colombiana, já vem sendo adotada aqui, próprio STF já fez menção ao estado de coisa inconstitucional. Nós temos o super caso dos presídios, né, lá no sistema interamericano, que pode acolher a tese do estado de coisa inconvencional, já trazido pela doutrina, inclusive a doutrina brasileira. O professor Sidarta tem um artigo, salvo engano, em coautoria, que fala sobre o estado de coisa inconvencional. Então, todas essas disposições, como vocês podem observar, direitos sociais, direito da pessoa humana, direito à educação, respeito aos direitos essenciais, etc., são bastante genéricas. A carta, ela não lhe competia e ela não fez, ela não definiu esses direitos, nem trouxe mecanismos de proteção. Como eu disse, a OEA é um organismo político, uma organização intergovernamental. Claro que ela não pretende ir contra os preceitos da ONU, a carta da OEA não pretendeu ir contra os preceitos da própria Carta de São Francisco, que criou a ONU, mas sim complementar e adaptar, claro, à cultura e aos contornos do âmbito das Américas. A carta foi redigida sobre o marco da não intervenção nos assuntos domésticos, como eu já disse, e respeito da soberania. A soberania é um traço muito, muito presente na carta da OEA. E não pensem que a soberania é incompatível com a proteção dos direitos humanos. Há total possibilidade de compatibilizar soberania e de direitos humanos. O próprio fato de um Estado ratificar um tratado internacional, submeter-se à jurisdição do Tribunal Regional, como é o caso da Corte Interamericana, são atos de soberania. São atos de soberania voltados à proteção dos direitos humanos. Eu não vejo essa incompatibilidade absoluta, já cheguei a ler autores dizendo isso, mas não vejo. Eu vejo o caráter absoluto da soberania, né? Importante um trabalho de Leon de Guy sobre a soberania, um trabalho lá da década de 20, se não me falha a memória, mas bem bacana sobre a soberania. E eu acredito que o próprio Baudin já trazia limitações, já reconhecia limites a essa ideia de soberania. Então, órgãos da OEA voltados à promoção de direitos humanos, nós temos a Comissão Interamericana, tem aí um papel dúplice, vou falar mais à frente, e o Conselho Interamericano para Desenvolvimento Integral, né, que também atua, de certo modo, na promoção e proteção dos direitos humanos. Aqui eu queria destacar algumas resoluções, como a Resolução 2656, né, intitulada Garantias de Acesso à Justiça, o papel dos defensores públicos. Então, se alguém aqui pensa na carreira da defensoria, é extremamente importante que vocês conheçam essa resolução e mesmo outras normas e diretrizes, ainda que em matéria de soft law, do âmbito da OEA, em matéria de acesso à justiça e do papel dos defensores públicos, né? A Defensoria Pública Brasileira, que também sobre a concretização do direito interamericano dos direitos humanos, tem desempenhado um papel importantíssimo, não só as defensorias públicas estaduais, mas também a Defensoria Pública da União, que vem buscando muitas vezes concretizar, por exemplo, os direitos humanos dos migrantes em diversas medidas que estão sendo adotadas em ações populares e por aí vai. Também temos a Resolução 2714, pessoal, ressaltando a necessidade dos Estados americanos em assegurar o acesso à justiça, bem como a garantia à independência e autonomia, né? Sem independência e autonomia vai ficar difícil, funcional da Defensoria Pública. É bem verdade que eles se amoldam à natureza de instrumentos de soft law, mas não caiam também no argumento clássico e já bastante criticado de que a norma de soft law não produz efeito nenhum. Claro que produz efeitos. Pode não ser o mesmo de uma norma de hard law, mas ela produz efeitos, sim, nem que seja como uma diretriz para constranger o Estado, em muitos casos, no ambiente político, e outra. Há Estados que cumprem mais as normas de soft law do que as de hard law. Incrivelmente, quando há essa margem, quando há esse espaço, quando diz que não é vinculante, o Estado passa a obedecer. O problema é quando, muitas vezes, diz é vinculante, aí o Estado parece que faz de propósito, parece aquele aborrecente que de propósito, porque disseram que era vinculante, eles então não vão fazer. né? Mas você pega aí as normas da OMS em matéria de saúde, e mesmo as normas da OMC, algumas normas da OMC sobre comércio internacional, todo o Estado cumpre porque tem medo dos investidores retirarem seu capital, e você cumpre porque senão você não embarca no avião e não vai viajar para outro país, e aí cumpre sendo uma norma de soft law, uma norma que não está prevista específica e diretamente num tratado internacional, mas sim numa recomendação, numa resolução, enfim, em instrumentos semelhantes. Interessante a atuação da Comissão Interamericana já nesse momento, com a criação de algumas relatorias sobre temas de direitos humanos. Eu queria destacar a Relatoria Especial para a Liberdade de Expressão. Então, se você que está aí estudando, por exemplo, sobre combate ao racismo no sistema interamericano, será que você entrou lá no site da OEA, no site da Comissão Interamericana, e viu se tem uma relatoria específica sobre esse tema? Ou quem está pesquisando sobre proteção do grupo LGBTQIA+. Olha, eu acho que eu tô indo bem. Então, cuidado com quem botou só LGBT, porque falta um pouquinho mais nessa sigla aí. Vejam se não tem uma relatoria especial da comissão, se essa relatoria não tem relatórios, se não tem recomendações, orientações, o que é que ela vem fazendo para promover os direitos humanos desses grupos, às vezes, super, hiper, max, mega vulneráveis, né? Já estão além da situação de vulnerabilidade por si só. Professor, então, aqui o Matheus falando, só uma dúvida, você poderia comentar um pouquinho mais sobre essas normas de soft law que os estados cumprem, imposição até não é legal, mas imposição das empresas ou situação similar? Matheus, é o seguinte, você sabe que classicamente as normas de direito, pelo menos do ponto de vista clássico, como eu pelo menos discordo disso, mas do ponto de vista clássico, para passar aqui para vocês, eu teria no direito internacional normas de hard law, ou seja, normas cogentes, como é o caso dos tratados. Quando eu falar tratados, pactos, convenções, etc. O próprio costume internacional, também, porque no direito internacional não há uma hierarquia entre costumes e tratados, é diferente da lei de introdução às normas. Inclusive, a lei de introdução às normas de direito brasileiro precisa se adaptar ao direito internacional, passa um pouco longe ainda. Direito internacional privado vai bem, o direito internacional público ela pode ser aprimorada. E aí eu também tenho as normas de soft law, que seriam normas como declarações, né? Você tem Declaração Interamericana de Proteção aos Indígenas, resoluções da ONU, né? Recomendações dos comitês, relatórios dos comitês, do Big Nine, daqueles comitês do sistema global, que a professora Yara deve ter comentado da existência desses comitês aqui com vocês. O Comitê de Proteção ao Trabalhador Migrante, mesmo suas famílias, que emite recomendações, relatórios, etc. Essas são normas, Matheus, de soft law. O que é que vem acontecendo? Vem acontecendo um fenômeno em que essas normas, alguns autores, uma boa parte da doutrina, está dizendo o seguinte, essas normas elas são emanadas com base em previsão contida no Tratado Constitutivo da Organização Internacional. E se o país faz parte daquela organização internacional, ele também tem que adimplir, cumprir as resoluções, recomendações feitas por essa dita organização ou pelas organizações, certo? Então, nós já temos um posicionamento forte da doutrina no sentido de reconhecer força cogente a boa parte das normas de soft law, tá bom? Pelo menos aquelas que são derivadas de atos, de constituições, entre aspas, de instrumentos constitutivos de organizações internacionais. E nós temos aquelas que não decorrem realmente de instrumentos constitutivos, são normas mais simples, que muitas vezes o Estado, ele cumpre, Matheus, já é possível identificar isso, você chegar no aeroporto e dizer, só vai embarcar se tiver carteira internacional de vacinação. Se você vai para determinado país, você precisa apresentar carteira internacional de vacinação, alguém aqui já deve ter passado por essa experiência. Eu fui para a Colômbia, para o Paraguai, e precisava da carteira internacional de vacinação, vacina contra febre amarela, etc. Se você não tiver, amigo, você não embarca, e é uma norma de soft law. Eu posso trazer aqui normas de soft law que são de empresas privadas. que são do setor aéreo, das companhias aéreas internacionais, que são do setor de comércio de diamantes, que são normas da FIFA em matéria de direito desportivo. Aí eu já estou saindo um pouquinho do direito internacional, Matheus, e indo para o direito transnacional, que é em matéria de informática, de internet. Não tem um tratado específico contendo aquela norma. Não tem uma resolução de organização internacional de direito público com aquela norma. É uma empresa privada, a FIFA é uma empresa privada com sede na Suíça. E ela edita uma norma e os estados cumprem. Tá certo, Matheus? E aí, como é que você vai ir para a divisão clássica entre hard law e soft law se uma norma da FIFA ela é mais adimplida do que a Convenção Americana de Direitos Humanos? Por exemplo, preso provisório no Brasil não vota. Só que preso provisório não teve suspenso os direitos políticos. Ele deveria votar. Então, é uma clara violação à própria Constituição e à Convenção Americana de Direitos Humanos, de uma norma de hard law clássica. Mas o Brasil cumpriu o contrato com a FIFA e as normas da FIFA para a organização da Copa do Mundo e para a organização das Olimpíadas. Então, você pode até classificar do ponto de vista clássico como normas de soft law, mas que tem mais cogência do que tratados internacionais, porque os estados estão cumprindo mais essas normas do que o próprio direito internacional de direitos humanos, o que é lamentável. Então, essa diferença clássica entre hard law e soft law está caindo um pouco, seja pela vertente que empiricamente reconhece que os estados estão cumprindo muitas normas de soft law, seja pela corrente doutrinária que defende que quando essas normas derivarem de tratados internacionais, como tratados que criaram comitês, e aí as recomendações do comitê seriam vinculantes, porque o estado ratificou o tratado que criou o comitê, seja por essa corrente de pensamento. Então, é uma distinção que está hoje com uma linha bastante tênue, por assim dizer, principalmente quando você traz os exemplos em matéria econômica, de direito econômico, por exemplo, de transporte aéreo, é um exemplo. Qual é o tratado internacional ou a lei que diz o tamanho da mala, que vai ser bagagem de mão? E alguém aqui já viajou e passou por isso, principalmente se foi em Ryanair, né, já deve ter problema aí, eu pago bagagem de mão, enfim. Não tem uma norma de hard law, um tratado internacional. Quem vai pesquisar aí, a colega que vai pesquisar sobre consumidor, proteção internacional do consumidor, como é que fica para um consumidor que seja pessoa com deficiência, né, se ele, sem pagar a mais, e se já os assentos já estiverem ocupados, ele pode ir para aquele assento do espaço mais amplo, sem pagar mais por isso. Enfim, se tiver várias pessoas com deficiência, não portadores de deficiência, pessoas com deficiência, que é a nomenclatura internacionalmente utilizada na Convenção de Nova York. Deu para entender, Matheus? Muito embora seja uma matéria mais de direito internacional público do que de direito internacional de direitos humanos. Mas nós temos, no direito internacional de direitos humanos, nós temos normas, do ponto de vista clássico, classificadas como hard law e como soft law, certo? Não, deu para entender. É que o meu artigo também tem um pouquinho a ver com isso. Um pouco dessa questão. Aí é bom, Matheus, que em notas de rodapé, você não fuja dessas polêmicas, dessas questões. Né? Aliás, todos vocês, é bom que vocês bebam do direito internacional, da teoria geral do direito internacional, ainda que colocando em notas de rodapé. Então, você traz, por exemplo, o seu artigo, Matheus, qual é o tema? A priori, eu estou com... A priori não, com certeza vai ser trabalho escravo, no Brasil, né, e ver os diferentes grupos que estão sendo afetados, em especial dos imigrantes da Venezuela, mas eu estou tentando jogar em escala macro, porque tem mais casos, né, de trabalho escravo, e eu tento jogar na solução, aí eu estou na dúvida ainda, na verdade, até. Quem pode solucionar, né, eu pensei a defensoria pública, e eu pensei também no setor privado, algumas empresas como, que eu até comentei com Maria Clara, sobre empresas ESG, que tem um caráter de uma responsabilidade e ela pode... você pode linkar bem. Maria Clara, Clara entende bem de direitos humanos e empresas. Ela pesquisou sobre a temática. Você pode até encontrar se nessa relação direitos humanos e empresa, se lá no draft do Tratado Internacional, ou mesmo nos mecanismos de compliance das empresas, seria aí um soft law também. se não teria instrumentos de combate ao trabalho, à redução à condição análoga de escravo. Mas aqui no sistema interamericano, Matheus, se o seu trabalho for um pouco mais clássico, não esqueça do caso José Pereira, né, foi vítima de trabalho escravo, foi a primeira solução amistosa feita pelo Brasil. Inclusive, tem um artigo, né, que está submetido para uma revista, se for publicado a tempo, eu mando aqui para você, que comenta sobre o caso José Pereira. Ok? Mas trabalho escravo no Brasil tem que lembrar que é uma política pública decorrente de uma obrigação internacional, certo? E da própria solução amistosa feita pelo Brasil, que se comprometeu a desenvolver políticas públicas de controle do trabalho escravo, que infelizmente ainda existe, seja para migrantes que são explorados, seja para os escravos sexuais, né? Uma nomenclatura também que existe por aí. Enfim, e outros grupos vulneráveis que são trabalhadores temporários, que são trabalhadores domésticos também, Matheus, e que às vezes são reduzidos à condição análoga de escravo, e por aí vai. Aguardo o seu projeto. Mas essa dica vale para todos. Seja lá qual for o tema que você vai pesquisar, repare não só nos instrumentos cogentes, do ponto de vista clássico, mas também nos instrumentos de software. Vejam se não há resoluções, recomendações, orientações, comentários e congêneres, tá ok? Isso também vai ser bastante útil para reforçar, principalmente, a argumentação que você vai trazer, a fundamentação do seu artigo. Deixa eu voltar a projetar. Veja se não tem uma relatoria também lá, Matheus, que atua na área. Como é que é? Se não tem uma relatoria da Comissão Interamericana que vem atuando, desempenhando algum papel na temática que você escolheu para trabalhar, tá bom? Tranquilo. Decisões da Corte Interamericana e por aí vai. Aqui, pessoal, um organograma que eu peguei lá do site, ó, tem a fonte aqui para ninguém achar que foi plágio, tá? Tá aparecendo pequeno aí para vocês, mas é de fácil acesso. Tá lá no site da OEA. A Assembleia Geral, seus organismos especializados, conferência, comissão interamericana, comitê jurídico interamericano, enfim, entidades e organismos, mais para ilustrar a aula. O financiamento do sistema interamericano também é feito no âmbito da OEA. E aí, o sistema interamericano não é dos mais ricos, não, viu, pessoal? Infelizmente, boa parte dos estados atrasa o pagamento das contribuições à OEA, que atrasa o repasse para o sistema interamericano. Felizmente, por vezes, recebem doações de países europeus, inclusive, mas, em regra, o seu orçamento, o orçamento do sistema interamericano é feito o financiamento do sistema interamericano é feito pela Organização dos Estados Americanos. Como Sidney Guerra bem disse, a Organização dos Estados Americanos assume o compromisso com a democracia, com a governabilidade, com a paz, com a segurança e com a valorização dos direitos humanos, o que comprova que os direitos humanos estão, sim, no cerne da atuação da OEA e, claro, o sistema interamericano representa o ápice dessa preocupação. Tá claro, pessoal? Alguém alguma dúvida sobre a OEA? Lembrando que a minha missão não foi detalhar a OEA, foi apenas trazer uma visão bem panorâmica, sem entrar nos apartamentos desse edifício, mas mencionando que o sistema interamericano é inserido dentro da OEA e que a OEA também tem um papel importante na proteção e promoção dos direitos humanos. Alguma dúvida? Nenhuma? Ok. Obrigado, Clara. A Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem. Aqui, Matheus, já tem... cabe essa discussão se a declaração é um instrumento cogente ou não. Né? Se é imperativo, traz normas imperativas ou não. Se é hard law ou soft law. Se você for olhar para a visão extremamente clássica do direito internacional, vai ser soft law, não tem para onde correr. Não é um tratado, é uma declaração. Pelo amor de Deus, não vão dizer que a Declaração Americana é um tratado, ou que a Declaração Universal dos Direitos Humanos é um tratado. Não tem a natureza de tratado. Então, antecedentes da declaração, nós tivemos resoluções adotadas na 8ª Conferência Internacional Americana, que ocorreu em Lima, no Peru, em 1938, né, a resolução que falavam sobre a livre associação e a liberdade de expressão dos trabalhadores, dos obreiros. A Declaração de Lima, em favor dos direitos da mulher, espero que venha algum projeto aqui sobre a proteção interamericana dos direitos da mulher, né? Sempre uma temática muito interessante e muito necessária nos dias atuais. A declaração é uma declaração em defesa dos direitos humanos. Além disso, nós tivemos resoluções na Conferência de Chapultepec, né, da Proteção Internacional dos Direitos Essenciais, infelizmente, eu vou ter que falar, do homem. O preâmbulo do Tratado Interamericano de Assistência Recíproca, né, também. A Conferência Interamericana sobre os Problemas da Guerra e da Paz, aqui já mencionada, a Conferência Chapultepec, 1945, adotou uma resolução que encomendou ao Comitê Jurídico Interamericano, aquele lá que fica no Rio de Janeiro, a elaboração de um anteprojeto de declaração de direitos. E ao Conselho Diretivo da União Pan-Americana, eu já tinha mencionado essas informações para vocês, né, que convocou uma conferência para adotar a projetada Declaração Americana. Esse comitê jurídico terminou de confeccionar em 31 de dezembro de 1945 o anteprojeto respectivo, que foi revisado, etc., com algumas alterações, e em 8 de dezembro de 1947 se converteu no projeto definitivo que chegaria à consideração para tratamento na 9ª Conferência Interamericana, aquela lá de Bogotá, no ano seguinte, 1948. Então, a Declaração Americana, pessoal, ela é anterior à Declaração Universal. Ela é de 2 de maio de 1948, enquanto que a Declaração Universal é de 10 de dezembro. Acontece que já teve uma, graças a Helena Roosevelt, né, Declaração Universal dos Direitos Humanos e não dos Direitos do Homem. Talvez direitos humanos, o direito do homem pela expressão em francês, né, também carregada de machismo, a Declaração Francesa dos Direitos do Homem e do Cidadão, né, dos Direitos do Homem e do Cidadão, do cidadão excluía os imigrantes, os estrangeiros, do homem as mulheres não tinham muitos direitos naquela época, enfim, o Costa Duzinas, num livro muito interessante, muito crítico, O Fim dos Direitos Humanos, traz esses aspectos mais críticos. Então, a declaração, de certo modo, influenciou a Declaração Americana, a Declaração Universal, aquele anteprojeto da conferência que eu acabei de mencionar. Então, os caminhos paralelos da Organização dos Estados Americanos, da OEA e da ONU em matéria de direitos humanos terminaram aqui, posto que, entretanto, que nessa última se continuou avançando nos anos seguintes. A ONU continuou avançando, principalmente com os pactos de 66, etc. E a OEA deu um freio, né? E, infelizmente, o assunto ficou stand-by por um certo tempo. Não houve seguimento por alguns anos. González Morales está identificando aqui, faz essa crítica. Nos 11 anos seguintes, demorou esse bom tempo para desenvolver mecanismos de proteção no âmbito interamericano, enquanto que a ONU deu continuidade ao seu trabalho. A declaração é reconhecida como um instrumento pioneiro, pessoal, pois foi o primeiro catálogo internacional contemporâneo de direitos humanos, como afirma Dias. Então, vai pesquisar sobre trabalho escravo, como o Matheus, olha se não tem uma norma sobre trabalho escravo aqui na declaração. Vai pesquisar sobre igualdade e não discriminação, né, sobre combate ao racismo. Vê na declaração se não tem um dispositivo. Não esqueçam da declaração. Eu, pelo menos, não vou esquecer na hora de avaliar os artigos, os projetos, os drafts e os artigos. Pô, será que tinham aqui um dispositivo na declaração? O aluno não mencionou. Então, a Declaração Americana é considerada o ponto de partida por alguns do Sistema Interamericano de Proteção aos Direitos Humanos. O Buergenthal até fala na Carta Magna do Sistema Interamericano de Proteção aos Direitos Humanos, que seria composta também pela Declaração Americana. Doutramel, ele pontuou bem aqui que a estratégia de aprovação de uma declaração não vinculativa e não de um tratado deveu-se à ausência de espaço político à época para a intervenção mais intensa. Ou seja, muitas vezes no âmbito da política internacional, os estados, eles dizem, ó, se for um tratado, eu não vou assinar. Ele tem receio dos instrumentos vinculantes. Vê-se aí com o Pacto Global da Migração Regular, Ordenada, enfim, do Pacto Global sobre Refúgio, e não serão instrumentos vinculantes, porque os estados estão receosos, não querem um instrumento vinculante. Certo, pessoal? E foi mais fácil, claro, um instrumento dito não vinculante, muito embora eu vá mencionar um pouquinho mais à frente sobre se a Declaração Americana ela tem cogência, tem força cogente, é vinculante, ou tem força normativa ou não. Uma crítica que a doutrina faz e que eu acompanho é a Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem e da Mulher. É, ainda nesse apego à expressão machista e como é que fica os direitos humanos das mulheres dentro desse contexto. Então, também tem trabalhos interessantes do próprio núcleo de estudos de direitos humanos, o NID. Vocês podem seguir aí no Instagram, nas redes sociais, o NID, lá liderado pelo professor Sidarta Legale, que tem uma importante contribuição, inclusive com um livro sobre feminização, feminismo interamericano, se não me falha a memória, é esse o título. Então, quem for pesquisar aqui sobre proteção das mulheres, acho que é feminismo interamericano. Clara pode dar uma procuradinha aí, pode até ser no site de uma livraria. Enfim, eu acho que, sem querer fazer propaganda, mas acho que no site da Amazon tem esse livro. Acho que é Feminismo Interamericano, se não me falha a memória. Especificou os direitos humanos genericamente considerados na Carta da OEA. Então, a Carta da OEA, que só trouxe uma visão extremamente genérica, assim como a Declaração Universal, né, pessoal, que especificou o que estava genericamente na Carta de São Francisco, a Declaração Americana especificou os direitos humanos genericamente previstos na Carta de Bogotá. A Declaração Americana, na opinião da Corte Interamericana, contém e define aqueles direitos humanos a que se refere a Carta da Organização dos Estados Americanos. É com base nesse entendimento que alguns autores defendem a sua força normativa. Ó, se a declaração detalha os direitos que foram mencionados na Carta da OEA, então os estados que fazem parte da OEA também terão que cumprir as normas, adimplir as obrigações decorrentes da Declaração Americana. Há uma corrente forte nesse sentido. Então, formou a base normativa central da matéria no período que antecede a Convenção Americana. Então, antes de 1969, o principal instrumento no âmbito interamericano de proteção dos direitos humanos, sem dúvida alguma, era a Declaração Americana. E essa declaração ela trazia direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais. A Declaração Americana, eu não vou ler aqui o teor da declaração. Vocês, eu penso que sim. Até porque eu já o fiz. Ela consagra o direito à vida, à liberdade, à segurança, à integridade da pessoa, o direito à igualdade perante a lei, liberdade religiosa e de culto, liberdade de investigação, opinião, expressão e difusão, a proteção da honra, da reputação pessoal, da vida particular e familiar, os direitos da personalidade, inclusive, direito à constituição e proteção da família, proteção à maternidade e à infância, direito de residência e trânsito. E aí, quem vai trabalhar sobre migrações, será que ela acolhe um direito a migrar? Será que migrar é um direito humano? Imigrar é um direito humano? Inviolabilidade do domicílio, direito à preservação da saúde e ao bem-estar, direito à educação, direito aos benefícios da cultura, ao trabalho e justa retribuição, ao descanso e seu aproveitamento, à previdência social. Né? Algumas pessoas esquecem que a previdência social é um direito humano. E eu acho interessante que tem gente aí que fala, eu sou contra esse povo dos direitos humanos. Eu quero deixar bem claro que eu sou um desses aí, desse povo dos direitos humanos, eu faço parte. Afinal, eu quero previdência social, eu quero meu ambiente sadio, eu quero meus direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais sendo protegidos, preservados. É loucura alguém não ser dos direitos humanos, porque está atentando contra a sua própria dignidade. Né? Quem é contra os direitos humanos está sendo contra a própria dignidade, é uma tonteria. Então, direito à justiça, direito à nacionalidade, direito de sufrágio, de participação do governo. Eu queria muito que tivesse um trabalho aqui, um projeto de pesquisa, de artigo, para fins de avaliação sobre a proteção dos direitos políticos no âmbito interamericano, o caso Castanheira-Gutmann, Yatama, enfim, para discutir reeleições indefinidas, para discutir a própria vedação de reeleição em determinado caso, se seria convencional ou inconvencional, o voto do preso provisório que não acontece no Brasil, se não viola a Convenção Americana, se a lei da ficha limpa, se uma decisão de um tribunal de natureza administrativa, por exemplo, pode restringir o exercício de direitos políticos, se isso está de acordo, como seria a reprovação de contas no Tribunal de Contas, se isso estaria de acordo com a Convenção Americana ou não. O direito de reunião, o direito de associação, quando fala de direito de reunião, interessante aqui, os protestos sociais, né, Colômbia vivenciando, Chile um tempo desses, enfim, o próprio Brasil, e a repressão a esse direito de associação, reunião, a liberdade de expressão, direitos que estão absolutamente associados, e como fica, quais os limites do uso da força, por exemplo, da polícia, armas não letais, etc., são temáticas muito caras ao direito internacional aos direitos humanos. O direito de petição, o direito de proteção contra a prisão arbitrária, a ideia de crimigração, né, que o presidente Temer, mesmo com doutorado em direito, no decreto assinado por ele, reconhecia a possibilidade de prisão do imigrante em situação migratória irregular, enfim, um absurdo, porque a própria lei de imigração veda, os tratados internacionais, a jurisprudência da Corte Interamericana, e lá no decreto, nas portarias, e olha que Temer doutorado em direito, viu? Assinou o decreto. Outrora, ministro Moro, doutor em direito, também assinou portarias que permitiam, que falavam na possibilidade de prisão do migrante em situação migratória irregular, ou seja, mais uma vez, a ideia de crimigração, crimigration, né, crimigração aqui no Brasil, lamentável. Imagine se o povo não fosse formado em direito, como não seria, né? Direito a processo regular e o alcance dos direitos dos indivíduos, das pessoas, dos seres humanos. Tá certo, pessoal? Então, observem que é um rol expressivo. Provavelmente, quase tudo que vocês vão pesquisar aqui na disciplina, vocês podem buscar alguns desses direitos para serem mencionados no âmbito do seu artigo. Penso que nos projetos vocês podem ter esquecido da Declaração Americana. Mas penso eu, que no draft, ou resumo expandido da avaliação da segunda unidade, a Declaração Americana deverá estar presente, ainda que de maneira singela. Principais contribuições da Declaração Americana ao desenvolvimento do sistema interamericano de proteção. Primeiro, a concepção de direitos humanos como inerentes à pessoa, independente da nacionalidade. É tanto que quando um aluno escreve num artigo e chega para eu corrigir, pode ser até quando eu estou como avaliador de alguma revista, os direitos humanos são inerentes ao cidadão. Não. Concepção clássica de cidadania não se linka mais à concepção de direitos humanos. Os direitos humanos são inerentes à pessoa, pelo simples fato de ser pessoa. Só basta ser pessoa, né, a condição humana, para ter esses direitos, nas palavras de Hannah Arendt. Leiam Hannah Arendt. Então, pessoal, não tem como você dizer que direitos humanos dependem da nacionalidade, que só brasileiros vão ter direitos humanos. Quer dizer que o turista que está essa hora lá em Ponta Negra, passeando na praia, fazendo passeio de buggy nas dunas, ele não vai ter direitos humanos só porque ele não tem a nacionalidade brasileira? O próprio Supremo Tribunal Federal já fez a interpretação do caput do artigo 5º, daquela expressão estrangeiros residentes, né, e disse não, independentemente da residência ou não aqui no Brasil, vai ter sim direitos humanos, eles são inerentes à condição humana, à condição de pessoa. A declaração também trouxe uma concepção integral de direitos humanos, direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais, até baseado nessa indivisibilidade, interdependência dos direitos humanos. Observe que para nós internacionalistas não tem essa história de dimensão, geração. Geração nem pensar, nem os constitucionalistas estão usando mais, né? Mas dimensão, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, dependendo da edição de Bonavides que você leu. Mas aqui seriam direitos civis, políticos, econômicos, sociais e culturais. Então, a base normativa vis-à-vis estados não partes na Convenção Americana. Então, para os estados que não fazem parte da Convenção Americana, não submetem à jurisdição da Corte Interamericana, o documento essencial é a Declaração Americana. Ah, professor, quer dizer que os Estados Unidos não se submetem à jurisdição da Corte Interamericana, eles são obrigados. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos poderá atuar com base na declaração? Não só pode, como já o fez. Né? No caso Baby Boy, por exemplo, para quem quer estudar direitos da personalidade, proteção do embrião no âmbito do sistema interamericano, também é um tema muito, muito interessante. Para quem quer estudar sobre migrações, também tem uma manifestação interessantíssima da Comissão Interamericana. A correlação, sobre o caso da migração haitiana, a correlação entre direitos e deveres, né, e reconheceu a universalidade dos direitos humanos, não necessariamente o professor Tiago aqui é um universalista, nem um relativista, estou mais inclinado a um pluriversalismo, mas majoritariamente ainda do pessoal do Direito Internacional de Direitos Humanos ainda reconhece essa universalidade como essencial, e isso foi reconhecido pela própria Declaração Americana. Então, Salvioli diz que... Eu estou aportuguesando a pronúncia, tá, pessoal? Que a característica mais transcendente que possui a Declaração Americana, com o passar do tempo, devido à observância inexcusável para todos os membros da Organização dos Estados Americanos, mas, além que isso, que hajam ou não ratificado o Pacto São José da Costa Rica ou qualquer outro instrumento de direitos humanos do sistema interamericano ou universal. Então, essa característica mais importante para ele, tendo ou não ratificado a Convenção Americana, todos os países da OEA se vinculam à Declaração Americana, ele está absolutamente certo, certíssimo na defesa disso. O professor André de Carvalho Ramos diz que atesta que a Declaração Americana expressamente reconheceu a universalidade dos direitos humanos ao estabelecer que os direitos essenciais do homem não derivam do fato de ser ele cidadão ou nacional de um Estado, mas sim de sua condição humana. Tá certo, pessoal? Insisto para que vocês não atrelem a direitos humanos à ideia clássica de cidadania, salvo se vocês conceberem uma cidadania pós-nacional, como defende a minha amiga professora Cláudia Loureiro, um trabalho excepcional sobre a temática, na tese de pós-doc dela. Então, os deveres são estabelecidos nos artigos 29 a 38, né, demonstrando uma visão segregada, isso já está superado, essa distinção, todos os direitos impõem deveres, você não precisa fazer essa segregação. E Beltramelli Neto ainda, dentre os deveres, destaca o de votar, o dever de receber instrução, e aí como é que fica essa história da formação em casa, né, pessoal? É interessante. Se na escola não há educação de qualidade, com profissionais qualificados, você imagina em casa com os pais, que muitas vezes não vão ter a qualificação necessária para educar do ponto de vista técnico. Né, o dever de obedecer à lei, o de servir a comunidade e a nação, o dever de pagar tributos, até lembro que a gente critica muito sobre, eu pago tributos, meu amigo, é um dever que você tem de pagar tributos, não é um favor, não. Você tem o dever fundamental e convencional de pagar tributos. Aqui, para o pessoal que gosta da área tributária, também há uma associação entre direitos humanos e tributação, né? Em limites convencionais ao poder de tributar do Estado, interessante sobre o dever fundamental de pagar tributos, o livro do Cassal Tanabás, foi meu professor lá em Coimbra, um livro fantástico, abre a mente, é uma outra visão do direito tributário. E o direito de trabalhar, né? Então você pode chegar aí para o seu irmão, que é um pouquinho preguiçoso, e dizer, você tem o dever de trabalhar, tá certo? Para além do dever de pagar tributos, para o dever de votar, o dever de receber instrução. Lembrando que no Brasil o voto ainda é obrigatório, se você não votar, você vai pagar uma multa de, sei lá, R$4, é um valor irrisório, além de outras sanções administrativas, né? Pessoal, tudo bem? Alguém tem alguma dúvida nesse ponto? Bom, passando, então, a um duplo sistema de proteção aos direitos humanos. Um sistema baseado na Convenção Americana, mais forte, mais robusto, e um sistema baseado na Carta de Bogotá e na Declaração Americana, certo? Então, está bem claro que antes da Convenção Americana, a declaração era o documento central. Depois, nós passamos a ter justamente os dois sistemas que eu acabei de mencionar. O primeiro, da OEA, centralizado na Carta de Bogotá e na Declaração, e o segundo é o sistema da Convenção Americana. Como eu disse, o número de países no primeiro é maior, todos os países que fazem parte da OEA. O número de países do segundo é menor, porque só os países que ratificaram a Convenção Americana. Porém, como Salvioli bem destaca, o descumprimento da Declaração Americana, por parte de um Estado, gera responsabilidade, né? E as decisões finais a respeito de comunicações individuais, sim, alguém que tá sob a jurisdição de um país que não ratificou a Convenção Americana, mas faz parte da OEA, ele pode fazer uma comunicação individual, uma denúncia à comissão, a Comissão Interamericana. A comissão é justamente um órgão duplo, ela vai atuar nos dois sistemas, e ela recomenda que se outorgue uma reparação adequada para a vítima, quando estão comprovadas uma ou mais violações que lhe provocaram dano, independentemente dos direitos violados se encontram em uma convenção ou na declaração. Então, está bem clara aqui a doutrina, permitindo e reconhecendo a responsabilidade do Estado caso viole direitos humanos consagrados na Declaração Americana, tá certo? Lembrando uma coisa, os membros do segundo sistema, do sistema da Convenção, são necessariamente membros do sistema da Carta de Bogotá / Declaração, porque você, para ratificar a Convenção, precisa ser membro da OEA. A tendência, pessoal, é o esvaziamento do sistema da OEA e o seu desaparecimento. Quando é que isso vai acontecer? Quando todos os países da OEA ratificarem a Convenção Americana e se submeterem à jurisdição da Corte. Aí sim eu terei um esvaziamento. Isso não quer dizer que a declaração vai perder sua importância, ela vai ser um instrumento útil, inclusive, para a interpretação da própria Convenção Americana. E o sistema da Convenção, é lógico que ele é superior, já tinha mencionado isso para vocês, ao sistema da OEA. Por que ele é superior? Porque ele tem, naquela visão clássica, a Convenção como instrumento de hard law, já fiz minhas críticas a tanto, e tem um tribunal. Isso, por si só, já robustece o sistema interamericano. Ok? Força normativa da declaração... Daqui a pouco eu dou um intervalinho, tá certo, pessoal? Força normativa da Declaração Americana de Direitos e Deveres do Homem. Ela não foi considerada parte da Carta da OEA, muito embora ela detalha aquela previsão genérica de direitos humanos lá na Carta da OEA. Lembre-se que ela não foi aprovada como um tratado, por isso que ela se encaixa no conceito tradicional de soft law. Então, a declaração carecia de caráter de direito positivo substantivo, pois havia sido adotada em forma de uma simples resolução da OEA, né? Ela não surgiu como instrumento vinculante. Então, nítido que ela não é um tratado. Mas o Rojas Baez, ele deixa bem claro que o fato dela não ser um tratado não pode interpretar no sentido de limitar ou eliminar o seu valor jurídico. Eu já disse aqui para vocês que mesmo as normas de soft law, para aqueles que ainda bebem das teorias clássicas do direito internacional, não é o caso do professor Tiago, monismo e dualismo são zumbis, tá certo? São mortos que ainda caminham, infelizmente, mas já morreram, não tem condições mais de você estudar direito internacional com a visão monista ou dualista. Aliás, ninguém nem sabe se o Brasil é monista ou dualista, dizem que é monista para uma coisa, dualista para outra. O professor Breno, Breno Bahia Magalhães, da Universidade Federal do Pará, meu amigo Breno, tem um trabalho muito interessante, fazendo críticas ao monismo e ao dualismo e ao posicionamento do Brasil, porque alguns autores não só insistem nessas teorias, não só insistem em classificar o Brasil como dualista moderado, né, como ignoram que essas teorias não solucionam mais os problemas da relação entre o direito internacional, notadamente dos direitos humanos, e o direito interno. Mas voltando para cá, alguns direitos previstos na declaração... O pior é que ainda ensina dessa forma. Alguns direitos previstos na Declaração Americana alcançar a natureza de norma consuetudinária internacional, ou seja, de direito costumeiro. E eu já mostrei para vocês, e o próprio Estatuto da Corte, né, da Corte Permanente de Justiça Internacional, da Corte Nacional de Justiça, mostra aí, acho que era o artigo 38, se não me falha a memória, que os tratados e o costume internacional são fontes do direito internacional, fontes clássicas. Eu reconheço outras fontes também, já numa mutação convencional daquele dispositivo, mas, do ponto de vista clássico, o costume ele não tem hierarquia em relação aos tratados, é fonte do direito internacional da mesma forma. Então, as normas protetivas de direitos humanos previstas na Declaração Americana já alcançaram o status de norma costumeira consuetudinária internacional, sendo que algumas delas, cuidado com o fenômeno da inflação das normas de jus cogens. Tem gente por aí dizendo, no YouTube, no Facebook, no Instagram e em outras redes sociais, se brincar até no TikTok, que todas as normas de direitos humanos são normas jus cogens. Isso está equivocado. Você não pode inflacionar o sistema, porque quando há inflação, há justamente a desvalorização. Tá certo, pessoal? Então, algumas normas de direitos humanos são consideradas normas de jus cogens. Vedação do genocídio, por exemplo, é uma norma de jus cogens. Vedação da tortura, do apartheid, para quem vai falar aqui de combate ao racismo, são normas de jus cogens. Cuidado, somente aquelas que não admitem derrogação em estado de exceção. Clara pode até pegar, se não me falha a memória, o artigo 4º do Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos. Se não for o 4º, é geograficamente por ali, Clara, e colocar aí no chat para o pessoal, que fala das normas que são interrogadas. Eu reconheço que aquilo ali é o rol de normas de jus cogens. É claro que da jurisprudência da Corte Internacional de Justiça e da própria jurisprudência da Corte Interamericana, você encontra normas de jus cogens. Essa vai para a Helenilde. O direito de solicitar refúgio, né? É um direito humano, está lá na opinião consultiva 25, é uma norma de jus cogens. Prevista na Declaração Americana, na Declaração Universal, na Convenção Americana, é um direito, sem dúvida alguma, um direito humano, e é reconhecido como uma norma de jus cogens, um direito de solicitar e receber refúgio, um ato vinculado, por sinal, o Estado, se preencher os requisitos, ele não vai poder negar. Lembrando, pessoal, aí do direito administrativo. Pois não, eu tenho uma dúvida sobre essa questão dos direitos humanos e jus cogens, porque... No caso da Declaração Universal, ela é considerada jus cogens por causa materialmente, né? Assim, no sentido de que ela fala sobre questões fundamentais. Então, tipo, essa justificativa de que, mesmo que não seja num tratado, que seja uma declaração, que normalmente é soft law, mas se tiver um conteúdo material ali de proteção dos direitos humanos, então não poderia estender além da Declaração Universal para entender outras declarações que tratam de direitos humanos também, como jus cogens, por exemplo? Sim. Luan, só tome cuidado, você não diz que a declaração é jus cogens. Você diz que aquela norma específica, vedação à escravidão, servidão, etc., vedação ao apartheid, vedação ao genocídio, vedação à tortura, essas são normas de jus cogens. Você não diz que o documento é uma norma de jus cogens. Entendi. Tá certo? Então, você tem que pensar quais são as normas e analisar concretamente quais as que são de jus cogens. Não podemos generalizar. Então, quando você diz assim, professor, eu posso encontrar normas de jus cogens na Convenção Americana de Direitos Humanos? Pode. Você pode encontrar normas de jus cogens que não estão positivadas em tratados internacionais, que estão previstas no costume internacional? Pode. Lua, sem problema. São normas de jus cogens. Agora, cuidado só com a inflação, como eu disse aqui. E cuidado para não dizer assim, todas as normas de direitos humanos de determinado tratado, de determinada declaração, são normas de jus cogens. Isso beira o equívoco na maioria das vezes. É melhor você analisar norma por norma, direito humano por direito humano, quais os que são reconhecidos como jus cogens, quais os que não. Como eu disse, se inflacionar, vai terminar perdendo a força. Então, quando você fizer a leitura de um texto que diz que todas as normas de direitos humanos são de jus cogens, mude de autor, de referencial teórico. Porque não tem como defender esse tipo de ideia. Tá certo? Certo, as normas de esporte são uma parcela das normas de direitos humanos. Inclusive, o Cláudio Finkenstein tem um trabalho interessante, o livro está aqui no meu armário, em algum canto, né, sobre normas de código, vocês também encontram em artigos científicos. O primeiro artigo que eu li sobre normas de jurisprudência foi do Salem Nasser, professor da FGV, excelente artigo. Eu acho que Clara também pode jogar no Google aí, jurisprudência, o ilustre desconhecido. Se você jogar assim, Clara, vai encontrar e vai poder colocar aí para o pessoal, Salem Nasser, um jurista muito internacionalista, muito bom. E foi o primeiro texto que eu li sobre jurisprudência, pelo menos aqui no Brasil, né? Lá fora, o próprio professor Cançado Trindade já fala de jurisprudência. Estou com o livro dele aberto aqui, não só o dele, viu, pessoal? Outra coisa não, mas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 livros para preparar essa aula, acho que foi o suficiente. Então, olha aí, tá aí no chat para vocês o artigo. Era mais ou menos isso, claro, como é o título? Diz aí para o pessoal. Jurisprudência, ainda esse desconhecido. Ainda esse desconhecido. Um bom artigo sobre jurisprudência. Lembrando que eu também tenho um artigo bem modesto sobre jurisprudência, está lá na minha página do academia.edu, publicado na nossa querida revista FIDS, revista do curso de Direito. Certo, pessoal? Tá de fácil acesso para vocês. Se Clara também quiser fazer a gentileza de pegar esse artigo lá e colocar o link específico dele, eu também agradeço. Pessoal, vou voltar. Luan, tudo certo? Tranquilo, professor. Obrigado. Valeu, as ordens. Temos que... O FRN me paga para isso. Sou servidor. Bom, pessoal, então, algumas normas consuetudinárias podem ser, sim, encaradas com essa qualidade, podem ser de fonte do jus cogens, do direito cogente. Esse jus cogens que está previsto lá na Convenção de Viena de Direitos Tratados, não me falha a memória, o artigo 54, normas imperativas e inderrogáveis de direito internacional. Então, a Declaração Americana, pessoal, ela contém um conjunto de normas que já se encontra no âmbito de jurisprudência. Por constituir normas imperativas de direito internacional, não sujeitas a modificação ou supressão, os estados da OEA não podem desconhecer aos indivíduos sujeitos à sua jurisdição, independentemente se é nacional, se é imigrante, se é refugiado, enfim, o que for. O direito à integridade da pessoa, o direito à igualdade, o direito ao reconhecimento da personalidade, os direitos civis, o direito à justiça, o direito à nacionalidade, o direito a um processo regular, né, o devido processo legal. Também o Rojas ainda coloca, pessoal, obrigado, Clara, que é importante destacar que a Comissão Interamericana identificou como jurisprudência a proibição de aplicar a pena de morte à pessoa que no momento de cometer o fato eram menores de idade. Então não caberia aqui a pena de morte. Pena de morte também é um tema muito interessante. Não sei se vem algum trabalho aqui de vocês sobre pena de morte. Eu já estou ansioso para corrigir os projetos, viu, pessoal? Porque eu sempre aprendo bastante com os alunos. Mas pena de morte é uma temática interessante, porque muita gente ainda defende pena de morte. Eu não entro num debate sobre pena de morte. Se alguém me convidar, professor Tiago, você pode participar aqui de um evento sobre pena de morte? Eu digo, para quê? Eu sou jurista. Está lá a Convenção Americana, protegendo o direito à vida. Está lá com um protocolo específico falando sobre a pena de morte. Está lá dizendo que o Estado não pode trazer novas hipóteses de pena de morte. O Brasil já admite pena de morte excepcionalmente em caso de crime militar definido em lei na hipótese de guerra declarada. E pronto. Então, eu entendo que não podem ser criadas outras hipóteses de pena de morte aqui no Brasil. Morreu a discussão, meu amigo. Não adianta você ficar aí debatendo. Não, o Congresso deveria aprovar uma emenda à Constituição para trazer novas hipóteses de pena de morte. Não vejo como. Não vejo como. Não vejo como, não estou me manifestando do ponto de vista político. Estou me manifestando do ponto de vista jurídico. Posso estar equivocado, claro. Posso calçar as sandálias da humildade, mas não vejo como a priori. A Camila Costa também tem um trabalho bem interessante, ele está por aqui em algum canto, Critérios de Judicialização de Casos pela Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Para quem gosta de estudar sobre a comissão, um trabalho monográfico bem interessante. Eu acho que foi a dissertação do mestrado. Então, apesar da escolha em elaborar um documento meramente declaratório, o conteúdo da declaração foi deixando de ter caráter meramente moral e passou a ter, com o decorrer do tempo e da prática interamericana, estatuto legal perante os estados. Então, Camila é daquela corrente que entende da força cogente, da imperatividade, da força cogente, da força vinculante, para ser mais técnico ainda, da Declaração Americana. Também peguei o posicionamento do professor André de Carvalho Ramos. Os Estados-membros da OEA estão vinculados ao cumprimento dos direitos mencionados na Declaração Americana, que é considerada a interpretação autêntica dos dispositivos genéricos da Carta da OEA, conforme decidiu a Corte, né, num parecer específico, em 1989, sobre a matéria. Além disso, pessoal, é possível extrair essa interpretação da força vinculante da Declaração Americana do artigo 29 da Declaração Americana, né, que fala das normas de interpretação, que diz que nenhuma disposição desta convenção pode ser interpretada no sentido de, a linha D, excluir ou limitar os direitos que possam produzir a Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem e outros atos internacionais da mesma natureza. Então, se a interpretação da Declaração Americana for mais protetiva do que a interpretação da Convenção Americana, você vai aplicar da declaração, segundo a linha D do 29. Aplica o método aqui da primazia da norma mais favorável, né? Interpretação pro persona. Não vamos falar pro homine, não, viu, pessoal? Pro persona. Então, a Convenção Americana aceita que a declaração tem efeito normativo, é também uma corrente bem interessante a ser defendida, tá bem? Então, o Buergenthal, ele diz o seguinte, que o propósito da declaração é de servir como principal fonte normativa na interpretação e implementação da Convenção Americana, né, que se pode recorrer a ela para preencher, né, algumas lacunas normativas dessas. Inclusive, a Corte Interamericana normalmente faz isso. Ela busca, inclusive, tratados do sistema global, mesmo declarações, normas de soft law, para integrar, para estabelecer o sentido de determinada expressão das normas previstas na Convenção Americana. Não é algo incomum de encontrar na jurisprudência da Corte. O estatuto, esses são os fundamentos para o reconhecimento da força vinculante da Declaração Americana, tá, pessoal? O estatuto da Comissão Interamericana, no item, artigo 1º, item 1, diz que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos é órgão da OEA, criado para a observância e a defesa dos direitos humanos e para servir como órgão consultivo da OEA. Para os fins desse estatuto, entende-se por direitos humanos, etc., os direitos consagrados na Declaração Americana de Direitos Humanos, da Declaração Americana de Direitos e Deveres do Homem, com relação aos demais Estados-membros. Então, Buergenthal disse que, mesmo para os que ratificaram a Convenção Americana, a declaração teria força normativa. Eu não me escondo atrás de argumento de autoridade. Eu estou apenas trazendo os posicionamentos doutrinários e as teses que foram levantadas pela doutrina. Para encerrar essa discussão, pessoal, e conferir o intervalo, a Corte Interamericana, na opinião consultiva, também chamada de parecer consultivo, número 10 de 89, lembre-se dos pareceres consultivos aí nas pesquisas de vocês, vejam se não tem algum, vai pesquisar sobre migrações, aí tem uma opinião específica sobre direitos humanos dos migrantes, aliás, tem mais de uma, né? Migração indocumentada, etc., assistência consular. Então, vai pesquisar sobre o tema, olha se tem tratados, declarações, resoluções, recomendações, opiniões consultivas e por aí vai. Então, essa opinião consultiva, pessoal, o objeto dela foi justamente a interpretação da declaração no marco do artigo 64 da Convenção Americana. Clara vai pegar o teor do artigo 64. Não, precisa não, Clara, tem aqui. Ela foi solicitada pela Colômbia e a pergunta foi o seguinte: autoriza o artigo... Eu gosto de espanhol porque no início você já pode entonar, já sabe que vai ser uma pergunta, né? Cada interrogação aí é invertida. Então, autoriza o artigo 64 a Corte Interamericana de Direitos Humanos a emitir opiniões consultivas por solicitação de um Estado membro da OEA ou de um dos órgãos da mesma, sobre interpretação da Declaração Americana dos Direitos e Deveres do Homem, adotada em Bogotá em 1948 pela 9ª Conferência Internacional Americana. E aí? O que é que diz esse 641? Os Estados, partes da organização, poderão consultar a Corte sobre a interpretação desta Convenção, da Convenção Americana, ou de outros tratados concernentes à proteção dos direitos humanos. O que a Colômbia quis saber é se nessa expressão outros tratados entraria a Declaração Americana. E aí a Corte poderia emitir opiniões consultivas com a interpretação que ela tem das normas da Declaração Americana, porque ela se encaixaria nessa expressão outros tratados. Muito embora aqui fale tratados, e a declaração não seja um tratado. A Costa Rica se manifestou, disse que não era um tratado, enfim, a Venezuela também se manifestou, seguindo os Estados Unidos, o Peru, etc. Cada um trouxe aí o seu posicionamento, não vou ler aqui para vocês, mas a Corte diz o seguinte: o fato da declaração não seja um tratado não significa necessariamente que deve chegar-se à conclusão de que a Corte não pode emitir opinião consultiva que contém interpretações da Declaração Americana. A Assembleia Geral da organização reconheceu, ademais, reiteradamente, que a Declaração Americana é uma fonte de obrigações internacionais para os Estados-membros da OEA. Tendo em conta que a Carta da OEA e a Convenção Americana são tratados a respeito dos quais a Corte pode exercer sua competência consultiva, esta pode interpretar a Declaração Americana e emitir sobre ela uma opinião consultiva no marco dentro dos limites de sua competência, quando isto seja necessário para interpretar tais instrumentos. A circunstância de que a declaração não seja um tratado não leva, então, à conclusão de que careça de efeitos jurídicos. Olha, é importantíssimo, a Corte está reconhecendo efeitos jurídicos. Eu também reconheço a Declaração Americana, muito embora ela não seja tratada, ela seja soft law, as normas soft law têm efeito jurídico. Nem a Corte estará impossibilitada a interpretá-la no marco do precedentemente exposto. Lembrando que eu estou fazendo uma tradução aqui, posso engolir alguma coisa ou outra, enfim. Pelas razões expostas, a Corte, por unanimidade, decide que é competente para emitir a presente opinião consultiva. Então, por unanimidade, é de opinião que o artigo 641 da Convenção autoriza que a Corte, por solicitação de um Estado membro da OEA, ou, no que lhe compete, de um dos órgãos da mesma, render opinião consultiva sobre a interpretação da declaração. Eu acho que está bem claro quando ela disse que produz efeitos jurídicos, não carece de efeitos jurídicos, teria, portanto, relevância normativa à Declaração Americana. Então, a Corte tem sim, essa competência, como está, inclusive, reconhecido pela doutrina, e com base naquelas outras teses, teorias, pensamentos, argumentos, fundamentos que eu elenquei aqui para vocês e que são trazidos pela doutrina, certo? A Corte, inclusive, já usou a Declaração Americana para fins interpretativos e argumentativos. Isso daria, inclusive, um bom artigo científico, a relevância da Declaração Americana de Direitos e Deveres do Homem no âmbito do sistema interamericano. Se alguém está aí e tem até as 22 horas e está completamente perdido, sem ideia nenhuma para fazer o projeto da primeira avaliação, esse é um tema interessante. No caso da comunidade moyauana, no caso Bamaca Velázquez, no caso Bueno Alves, caso Alguejas, e no caso Juano Torres. Em todos eles, a Corte Interamericana usou a declaração para fins interpretativos e argumentativos. Pode ser que tenham outros. Esses aqui foram os que eu achei rapidamente. Sobre a aplicação, eu acho que está bem claro que a Comissão Interamericana, para os países que não ratificaram a Convenção e não submetem à jurisdição da Corte, ela vai buscar a sua efetiva aplicação, ok? Isso já e reconhece a possibilidade de comunicações individuais, ou seja, de denúncias à comissão por violação da Declaração Americana. Então, em suma, a declaração deixou de ser um documento político e passou a ser um instrumento normativo. Gostei da frase, concordo integralmente, só não posso dizer que a declaração é um tratado, nem que a declaração em si é uma norma de jus cogens. Eu prefiro analisar cada uma das normas para dizer quem é de jus cogens e quem não é.